Qual a importância da atenção e do afeto na prevenção? Ah, Dani, é muito importante. Assim como o ser humano, o animal ele precisa de atenção, ele precisa de afeto, porque a gente sabe que isso tudo traz o alívio ao estresse e, consequentemente, previne o aparecimento de doenças também.